três caras foram amarrados à pilastra de uma residência na Vila do Sapo, no município de Cabeceiras, norte do estado. O trio teria sido amarrado pelo dono de uma boca de fumo. E os três teriam uma dívida no local. E por isso foram apiados a pilastra e a coluna, que nem galinha apiada aí. Geralmente você pega a galinhazinha, você apia ela, deixa ela apiada, separa ela dos outros pra ela não ficar comendo besteira. Pra depois você, pá, matar e comer, né? Tá aí o Tony Black que traz a informação na tela do Pancadão. Olho de águia, voa alto, pia e amostra. No município de Cabeceiras do Piauí tem uma vila chamada Sapo. E foi exatamente nessa vila onde três homens foram amarrados em uma coluna. Os três foram amarrados por um dono de uma boca de fumo, porque o trio estava devendo drogas. Um deles conseguiu fugir e dois continuaram amarrados. Inicialmente, para a polícia, eles disseram que não sabiam o motivo por que foram amarrados. Mas a polícia, depois de investigar, ficou sabendo exatamente que eles eram homens ligados ao submundo das drogas. E aí, por não ter dinheiro para pagar as drogas levadas há cerca de 15 dias, o dono da boca de fumo resolveu colocar a corda no corpo dos três homens. E pasme, ali mesmo onde eles moravam. Tá aí, ó. Amanhecendo o dia, os três, dois aí, Rio Magrão. Não deixei entrar mesmo só de vacilão que ele é, ó. Só de vacilão. Oi. Sabe do bagulho e não fala. Sim. Como é que não fala com esse nós, pô? A nossa equipe conseguiu conversar exatamente com a polícia, que tem exatamente a versão correta. Esses elementos aí andaram fazendo uns furtos na cidade, né? Televisão, fio. Só que esses amarradios neles aí não foi em virtude dos furtos que eles fizeram, mas sim por dever a boca de fumo, viu? Aí os elementos amarraram eles aí e disseram pra eles não sair desse lugar aí até essa hora. Com imagens de Francílio Souza para a TV Antena 10. Olha o menino reapiado aí, olha. Olha o zego aí apiado. Aí, vamos usar o diabo de droga, vamos de novo. Tudo novo aí, esses fede a bosta. Quer tomar vergonha na cara, fica usando essa merda aí. Rapaz, tenha sorte. Vocês têm sorte, agora vão fumar de novo essa bosta aí. Vão, magote de peido azedo. Olha, olha. Bicho, velho, tão vergonha na cara, rapaz. Caçar um lavado pra você, rapaz. Vai plantar mandioca nos seus fundos, rapaz. Que pode, rapaz. Mexendo com o que não presta, com safadeiro.